a pandemia faz a cash, cash, cash. É o governo. Flex. Esse flex virou hábito. Mendes virou marca nacional e tu. Tipo a vida fora pro armário. Compro sempre mais que o necessário. Yeah, meu irmão, sei que vês. Ainda nem chegou o fim do mês. Eu já gastei tudo de uma vez. Eu tô vendo aqui muitas mulheres bonitas aqui, mano. Loco, passei de tudo, passei de amor. Amor nunca vi como tu. Contigo eu fiz isso. Não tens pra mim. Arranjei tudo pra ser o teu rei. Mas tu disseste que eu. O quê? Terminando a minha teia. E a cadeira na mão dele. Visto móveis, não é Prada. Papo reto, peixe Prada. E vocês aqui não são nada. Se eu faço obrigado, família. Um nome, meu filho.